A musculação ajuda a enrijecer os músculos e manter o corpo bonito, saudável e desejado. Mas para isso, é preciso ser feito direitinho para não gerar problemas. Meu Deus, como eu tô gorda. Olha essa barriga. Mas eu vou começar esse projeto de 2016, é agora. Do jeito que eu tô malhando, um mês eu vou ficar do jeito que eu quero. Ai, acho que eu não vou conseguir, não. Ai, tá doendo tudo. A importância de fazer a musculação todos os dias depende muito do objetivo que você procura, né? Se você quer emagrecimento, definição, hipertrofia, né? Isso é aconselhável que você faça a musculação todos os dias, dependendo do resultado. Então, a melhor forma, com certeza, é com um acompanhamento de um profissional formado, capacitado. Essa sim será a melhor maneira de você fazer o seu exercício físico. Os malefícios são imensos, né? São incalculáveis, desde lesões joelho, ombro, cotovelo, né? Quadril, essas são as principais lesões, né? A pessoa, às vezes, ela pode pensar que, sei lá, eu vou exceder o meu tempo de treino na academia, vou ficar duas, três, quatro horas. O aluno, ele deve ter consciência e, claro, com um professor de educação física do lado dele orientando, que não é dessa forma que ele vai obter um resultado mais rápido, ou seja, emagrecimento ou de hipertrofia, né? Não é dessa forma. Então, sempre orientado pelo educador físico, ele vai conseguir ter o seu resultado, o seu objetivo atingido, a sua meta.